Será que ele já vai assumir a empresa? Mas já? Eu acho que não. Vamos logo, que ele já está a caminho. Coisa de gente rica. Inteligente nas suas escolhas. E você faz parte desse crescimento, Thiago. Mas então, o senhor não ficou de me falar sobre as finanças? É. Já ouvi muita coisa por hoje, não é mesmo? Fala pra ele. É verdade, filho. Vamos para casa. Foi um prazer conhecê-lo. Até amanhã. É. Agora eu sei porque você chegava tarde em casa, mimadinho. Você conhece mesmo? Esse garoto não sabe de nada. Essa empresa deveria ter o meu nome. Eu não preciso deles pra nada. Vou ter recompensa que mereço sozinho. Está no controle da minha vida. Foi a melhor coisa que aconteceu. Nossa, não queria esperar isso de você.
Pois é, ele esperou de mim que ninguém jamais esperaria. Então tá bom, cara. Vou ter que ir lá. Meu pai tá me esperando lá na empresa. Posso ter o zap aí? Oh, tranquilo. Anotei 9-7-4-2-6-5-5-2. Boa tarde, pai. Boa tarde. Você lembra do Renato? Filho da música que estudou comigo no 8º ano? Lembro sim. Aquele rapaz que era uma boa influência, o que tem? Ele morreu? Que morreu o quê, pai? Encontrei com ele hoje na rua. Tava até com um papo de igreja. Igreja? Mas também não fazia nada da vida, o que restou foi igreja. Mas o que tem? É, então. Ele tem um pouco de experiência no nosso ramo. Eu falei com ele que tinha uma vaga disponível aqui. O que o senhor acha? Quando o rapaz vem aqui, vamos ver no que dá, né? Tá bom, então. Olha, quando o senhor vê ele, vai notar a diferença. Muito obrigado, tá, pai. Ok. Estado diferente, não para mais em casa, chega tarde todos os dias. Esse Renato, eu sempre soube que ele não era uma boa influência. E vocês, o que estão fazendo aqui? Sumam daqui! Anda!
E Marilene, troca esse café porque já está frio. É, amiga, tu tem uma língua de oratório, agora ele fica se estressa o dia inteiro. E eu, Karen, não vou ter que ir lá trocar o café. Ainda bom que eu vim por trás da porta pra gente fora, não acha? Ai, ainda bem que você não tá te arrumando daqui. Senão seria outro que eu ia ter que trocar o café. Tu não soube da viagem dele, não? Viagem? Não, ele me pediu uma viagem pra Europa. Ah, normal, coisa. Coisa a gente rei. Alô, Danilo? Cara, precisamos conversar. Vem aqui na minha sala. É urgente. Ok. Fala aí, mano. O que aconteceu? Eu estava aqui analisando o relatório para poder adiantar o expediente da empresa e encontrei um desvio para uma conta desvinculada. O quê? Não pode ser. Está no nome de quem? Você não vai acreditar. Está o nome do Dr. Cláudio. Meu pai? Impossível. Deixa eu ver isso aqui. Não pode ser. Preciso chamar meu pai aqui agora. Pai, compareça aqui à sala do Renato, por favor, com urgência. Calma, filho. O que houve? Mostra pra ele, Renato. Dr. Cláudio, estava analisando alguns relatórios e ouvi a transferência para uma conta bancária desvinculada com a empresa. No nome de quem? Do senhor. Impossível. Veja você mesmo. Não é possível. Eu preciso ligar pro Thiago. Valdete, liga pro Thiago, por favor. Doutor Cláudio, o doutor Thiago viajou tem alguns dias. Como assim viajou? Compareça à sala do Renato agora. Olha ela aí. Pois não, fica pensando. O Thiago... Como assim ele viajou? Olha, ele solicitou pra gente uma viagem pra Europa. E como vocês estão sempre pedindo esse tipo de coisa, a gente pensa em contestar. Não é possível. Toma aqui os comprovantes. Eu não tô entendendo. Doutor Cláudio, tem uma transferência de 900 mil para uma conta em Portugal. E ela bate no mesmo dia da compra das viagens. Como assim? Doutor Cláudio, só quer uma água. Sai daqui! Você tem levado meu filho para caminhos que eu desaprovo! Pai! O que aconteceu? Rápido, Valdete, chama uma ambulância! Danilo, eu vou buscar ajuda! Meu Deus! Não me deixa perder meu pai agora! A sua palavra diz... E Mateus 5, que eu serei sal e luz. E eu preciso que meu pai veja isso. Nos dê mais uma chance. Eu tenho certeza que ele verá o Senhor. Eu coloco a minha vida à sua disposição, para que não apenas o meu pai, mas todas as pessoas que nos cercam vejam o poder que o Senhor tem sobre nossas vidas.
Me ajude a levantar aqui. Mas pra quê, pai? Foi só a doutora dizer que o senhor melhorou, né? Calma, filha, é por uma boa causa. Tá bom, vamos devagar. Você sozinha agora. Meu filho, você sabe o que está escrito em Eclesiastes 3? Mas é claro, pai. Fala sobre o tempo. Pois é, meu filho. Chegou o tempo de te pedir perdão. Houve um tempo em que eu dava graças a Deus por todas as coisas. Eu reconhecia Deus nas pequenas coisas. Mas logo que eu comecei a enriquecer, eu comecei a tomar o crédito para mim dessa evolução. Eu não tinha mais tempo para você. Não tinha mais tempo para mim e muito menos para Deus. Eu ouvi quando você orou naquele dia. Eu ouvi a sua oração a Deus. Mesmo sem eu merecer, Deus respondeu a oração e me deu uma nova oportunidade. Eu confiei em homens que só souberam me desapontar como o Tiago. E julguei mal o seu amigo Renato, quando a intenção dele era somente ajudar. E como ele me ajudou. Ele foi luz para você no momento que eu estava cego. E mostrou que todo tempo é tempo de adorar a Deus. Pai, como é lindo ouvir o Senhor dizer essas coisas. Filho, eu não quero mais perder as oportunidades que Deus dá. Eu quero me reconciliar com Deus. Venha, pai. Irei orar pela sua vida. Sou tão falho, pecador, detalhado de defeito. Ajude a melhorar, Pai.